Oi, oi pessoal, tudo bom com vocês? Espero que sim. Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Para quem está chegando novo e não me conhece, eu sou a Maísa e você está no canal Vida na Roça com Maísa. Então pessoal, estamos aqui iniciando mais um vídeo. E nesse vídeo de hoje eu vou mostrar um pouquinho eu e meu esposo plantando o capim aqui, né? Reformando o pasto, nem eu disse para vocês aqui, plantando a matraca. Então vocês vão acompanhando aí com nós. Você que for gostando aí, vai deixando um like aí para fortalecer. Compartilhe nossos vídeos. Se inscreve aí, você que não é inscrito, vem fazer parte com nós. Ative o sininho da notificação para não perder nenhum vídeo do canal. E quem quiser seguir nós no Instagram, o link está sempre na descrição do vídeo. É isso aí, pessoal. Um grande abraço para todos vocês. E bora pro vídeo. Roda a vinheta! Pessoal, quem veio comigo aqui ajudar a plantar o capim, ó, nós vamos estar reformando o pasto aí, que nem eu disse pra vocês. E nós vamos começar aqui agora plantando aqui, ó, com a matraca. A matraca que eu falo é isso aqui, pessoal, ó. Talvez vocês conheçam aí na região de vocês, na cidade de vocês, um nome diferente. Se você conhece um nome diferente, deixa aí pra nós no comentário. Eu conheço como matraca, mas eu sou capixaba, né? Lá onde eu morava, lá no Espírito Santo, eu conheci como matraca, né? Que você vai estar colocando aqui, ó. Ó. A semente aqui dentro, aqui tem a tampinha que vai fechar aqui, ó, para poder não entornar, e você vai bater ela. Olha lá, até o Levi sabe trabalhar com ela, ó. Ó, bateu, abriu, soltou. Né, Levi? Aí o que você vai mandar pro povo aí? O menino trabalhador para ajudar ele. Que Deus abençoe e que nesse 2022 só prospere. É isso aí, meu povo. Então, pessoal, agora eu vou mostrar para vocês aqui. Eu trouxe aqui, ó, lá em casa tem um balde de... Um balde não, lá em casa tem um saco. Do capim, nós vamos estar plantando, ó. Aproveitar, né, que as criações, eu falei pra vocês, tá sem criação aqui, então vai dar pra plantar aí e tá pegando. Agora se o Levi vai abrir ali, aí eu trouxe isso aqui, ó, cortei lá. O Levi tá abrindo aqui pra nós colocar aqui, ó. Aí, ó, colocou ali dentro, agora coloca mais. Abri, Levi, não, colocar mais um cadinho. Colocar mais aqui, pessoal, ó. Coloquei lá de cá, que dá pra vocês verem direitinho. Aí, agora ele ia fechar ali, ó. Isso aí. Aí, pessoal, já terminei de encher, agora vai estar plantando, ó. O Levi também sabe bater, bate uma vez aí, Levi, mas aí, ó. Aí, viu? Aí agora eu vou entrar plantando aqui. Olha onde eu já tô aqui, ó. Olha o mundão, como tá bonito hoje, pessoal. Olha o céu, que coisa mais linda que tá isso aqui. Esse desenho maravilhoso do nosso belo Deus. E hoje também por aqui, pessoal, já choveu bastante, tá? Já deu uma chuvinha grossa aqui já. Aí eu fiz um almocinho lá. Agora depois do almoço eu venho trabalhar tranquilo aqui, que todo mundo de barriguinha cheia. E eu vou estar plantando o capim agora e vocês vão acompanhar com nós aí agora. Essa parte de cima aqui, ó, que é a parte tudo seca aqui, sim. Essa parte que vocês estão vendo é meio amarelada aqui, aonde meu esposo passou o veneno já. Vou botar pra cá agora.
bate ela fechada, depois você abre isso. Você tá aprendendo, pessoal, isso. E pegar o batidão, vai embora, né, Levi? Então, pessoal, hoje, como vocês sabem, já é outro dia. No começo do vídeo vocês viram aí eu plantando lá pra cima do quintal lá de casa. E eu e o Levi. A Keto, como tá com o pezinho machucado, ela ficou em casa. Aí agora tá melhorzinha. Eu vou descer ali embaixo mais ela ali, que a Sam tá acompanhando comigo aí, ó. Descer ali embaixo e mostrar pra vocês hoje o seu verdeire. Tá plantando o capim na matraca, porque é onde precisava passar o veneno pra poder fazer a replanta, ele já passou. E vocês sabem que tá reformando o pasto, né? Onde tá falhado. Então vou descer embaixo e mostrar pra vocês hoje. Olha quem é essa gata que tá comigo hoje, pessoal. É Ketlin. É Ketlin. O que você vai mandar pro povo hoje? Beijo pra vocês. E o abração, aquele abraço que o povo gosta. Como é que fala? Todo abraço pra vocês. Todo abraço pra vocês, pessoal. É isso aí, pessoal. Então bora pro vídeo. Olha só, pessoal. Chegando aqui embaixo, aqui perto do laguinho. Olha que coisa mais linda que já tá aqui já sementeando, olha. Tá vendo? Já tá todo de brotinho, todo de sementinho. Olha aqui, ó. Tá vendo? Já tem muito, ó. Tudo branquinho. Olha que coisa mais linda, olha. Então, pessoal, já tô chegando aqui embaixo. Onde é que o seu Valdeir tá plantando aqui, ó. Tá lá plantando na matraca lá na frente, ó. Como você tá vendo. Aí aqui já tá aqui, ó. A aguinha gelada dele que trouxe. Aqui o balde de muda. De semente, né? Do capim que tá plantando. Olha só que céu lindo que tá aqui, mas tá um tempo meio pra chuva, porque tá um marmaço tão quente aqui, pessoal. Se não deu um chuvão mesmo. Agora o marmaço tá quente demais, então vai vir mais chuva pra nós, se Deus quiser. E aí assim ele já replantou lá, ó, que as motinhas amareladas ele já replantou. Pra baixo ali sim, ele já replantou lá no brejo, plantou em vários lugares lá já. Olha aqui, pessoal, uma pessoa chegou comigo, dizia que tá cansado, meu trouxe nas costas, lá. Olha lá, tá vendo? Dizer que tá cansado, mas eu trouxe esse trem gostoso nas costas. E agora eu vou ali perto mostrar pra vocês. Olha que céu lindo.
Olha aqui, ó. Aqui ainda tem muito mais, não? Já usou bastante, ó. Aí a semente do capim. O capim já tá brotando. Tá vendo? Fechando aqui, ó. E os capinzinhos, pessoal, onde tá assim, tá bonito. O capim tá brotando, ó. Tá vendo? As criações já não tá em cima. Olha como ele tá ficando bonitinho, ó. Não vai demorar muito pra sementear mais também. Agora vamos ver onde é que tá o sabor dele, mostrar pra vocês. Aí tá vendo? Ele tá aí plantando esses meios aqui, ó. Onde é que dá pra vocês verem que tá bem falhado, tá vendo? Tem algumas moitinhas, né? Eu falei pra vocês, foi tudo plantado no enxadão, essas áreas aqui, ó. Essas moitinhas tudo. Essas tochinhas que veio assim, foi tudo plantado no enxadão, tá vendo? Uma área bem grande que tava sem. Aí foi plantado com essas moitinhas. Agora ele tá vindo com a matraca no meio, com a semente, né? E plantando nesses meios pra acabar de... Devagarzinho, vou pensar que não tá tudo formadinho. Não sei se você tá escutando os trovejão. Mais tarde nós temos chuva, se Deus quiser. Ó, aqui dá pra vocês verem já, ó. O buraquinho onde ele bateu aqui, plantou. Tem até uns formiguinhos ali, ó. Formiguinha cortadeira. Essa área aqui também, ó. Tá bem falhado, tá vendo? Bem falhado pra cima aqui. Esse bordeiro tá no meio aqui, ó. Bater na matraca. Aí, pessoal, foi caçar sombra. Eu cheguei com caçar sombra agora, que cansou. Já tava no sol, porque já trabalhando. Molhado, tava no suor já, ó. Aí, pessoal, aqui meu esposo já passou o veneno antonte. Aí tem um lugar meio amarelado, um mão. Aí tá aqui plantando, plantando mais pertinho pra ver se consegue tomar, ó. Só para não precisar de gradear. Deixa eu precisar de gradear. Deixa eu mais. Vou ver se está assim funcionando. Deixa eu gradear. Vou tirar a rapa aqui. Não funcionar? Não. Não tá comigo. Olha o tempo também, pessoal. Como é que tá o tempo, ó. Vai vir um chuvão aí. Vai chuvão, né? Chuvão, tá. Tem um céu, hein? É, né, mãe? É. É só. Por exemplo, uma trabalhadora aí, pessoal. Olhando o pai dela trabalhar, ó. Ela foi lá buscar água pra ele. O que é lasqueira? O que é? Lasqueira. Tá quente. Só tá quente, nega?
Olha só, pessoal, como rapidamente o tempo já mudou. Olha só. Ali ainda tá um pouco meio azul, pra cá vem escurecendo. Olha só isso. E a chuva já vem ali no fundinho. Olha só. Como é que já escureceu. E não sei se tá dando pra vocês verem no vídeo, que nem eu tô vendo. Aquela mancha descendo ali, já é a chuva caindo, pessoal. Tá chegando por perto já também, ó. Que as manchas descendo lá, a chuva já descendo já também, ó. Olha quanta diferença. E ao mesmo tempo é lindo, olha só isso. A diferença do céu ali nas nuvens. Olha pra cá. Azulinho. E ali, ó, naquele meio, ó, a chuva já vem, grossona. Daqui tá dando pra nós ver, acho que dá pra vocês verem também, ó. Exatamente naquele meio ali, ó. Daí continuo aqui plantando. Pessoal, quando eu tava lá embaixo, falei pra vocês, tava vindo chuva pesada aí, ó. Nós viemos embora rapidamente, chegamos aqui, chegaram junto com nós, olha só, que benção. Olha a benção de Deus aí, ó, chuvão. Olha só. Então, pessoal, terminamos mais um vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Para vocês que gostou, deixa um like aí para dar aquela força. Compartilhe nossos vídeos. Se inscreve você que não é inscrito, venha fazer parte com nós. Ativa o sininho da notificação para não perder nenhum vídeo do canal. Um grande abraço, pessoal, para todos vocês. E até o próximo vídeo. Tchau, tchau. E a chuvinha continua caindo, ó.